Nós estamos aqui na fazenda do Dr. Gleiston Bezerra Carneiro, né? Oftalmologista, oculista de Quixadá, médico do INSS. E foi um dos primeiros postos que eu fiz locação aqui em Quixadá, né? Nessa fazenda dele. Eu vou mostrar aqui como é que vai ser, como foi a minha locação. E vou dizer a profundidade do poço, certo? E vou dizer a qualidade da água bem rapidinho, para que a gente possa dar acesso a outros poços. É, já que está alocado, mas eu quero mostrar, começar por aqui. Foi um dos primeiros postos que a gente fez. Quer dizer, esse treinamento eu fiz há mais de 20 anos, há 20 anos mais ou menos, no projeto Pingo d'Água em Quixeramobim. Foram 43 técnicos, e tinha um professor da UFC dando esse treinamento para a gente, locação de poço raso, e ele trabalhando com as varinhas lá, e eu, curiosamente, né, dos 43, três técnicos tiveram essa sensibilidade, né? E eu fui um deles e de lá para cá não parei de pesquisar, de estudar na internet, livros, né? Feng Shui, livro de Feng Shui. E aí fui me especializando até chegar ao pêndulo, né? O qual o pêndulo me dá a profundidade da fenda, a qualidade da água, né? E me dá outras respostas mais positivas ainda. Então vamos lá mostrar como é que foi o primeiro encontro que eu tive aqui de fendas, né? Ou fraturas no solo de Quixadá. Eu com a varinha de marmeleiro, sou uma varinha de marmeleiro, né? A gente vai andando e quando ela vai chegando próximo à fratura, ela por si só vai baixando, certo? Ó. Bom, observe, eu vou passar da fratura. A varinha tende a dobrar o lado da fratura. Certo, tá vendo? Vou voltar a retornar. Bom, achada a fratura, eu localizo 10 pontos na fratura. E ando sobre a fratura, esses 10 pontos marcados, como se fosse o sistema geofísico. Eu ando em cima desses 10 pontos e localizo o melhor ponto. Então, nesse ponto eu marquei 10, mais 10 para lá, e centralizei o poço aqui. Tá? O poço foi centralizado aqui. Deu uma vazão de 3.800 litros d'água, né? E eu vim e centralizei. Deixa eu te mostrar aqui como é que foi a centralização do poço. Foi vizinho uma árvore, na época, foi até cortada a árvore. Né? Ficou só o tronco dela. E aqui, ó. Quando eu vou andando por cima da fenda, a varinha vai baixando. Certo, ó? Varinha baixa. Cada vez que eu passo... Então, foi perfurado aqui 50 metros, deu 3.600 litros d'água. Eu vim. Na época eu não trabalhava ainda com pêndulo, certo? Vim trabalhar com pêndulo há uns 12, 15 anos atrás. Começando a pescar na internet, estudar na internet. E o pêndulo, comprei esse pêndulo em São Paulo, né? Para botar o testemunho. A gente bota o testemunho aqui do que eu estou procurando automaticamente. Se eu estou trabalhando para hídrica, eu coloco água, né? Certo? Se eu for trabalhar o minério, eu coloco o minério aqui dentro, né? Então, eu, antes de comprar esse, eu fui aqui Quixeramobim e mandei fazer esse de cristal. E coloquei dentro, você pode observar, é que dentro tem água. É furado e a gente colocou água, certo? Que é para mim dizer a profundidade da fenda e a qualidade da água. Então eu vou em cima do poço, onde foi locado o ponto. E... vou dizer a profundidade. Pronto, aqui foi a primeira fenda que apareceu. Estou de 20, eu sempre aproximo, 20, 30 metros. Ela deu com 23 metros. Água boa. Por que água boa? Porque no estudo, na pesquisa que eu fiz sobre pêndulos, ela está girando horário, sentido horário. Sentido horário quer dizer positivo, água boa, né? Então, o poço tem duas fendas, né? No sentido horário, água boa. E realmente foi comprovado isso. E a gente fez um dos primeiros trabalhos, né, profissionais em Quixadá, foi aqui no Dr. Gleiston. José Odilon Oliveira, sou comerciante no ramo de eletrodoméstico há 32 anos. E tem mais duas lojas, uma de
cama, mesa de banho e decoração, e a outra de para criança, né? Para kit para criança. Eu tenho um sítio na serra, aí eu, por falta d'água, porque lá é escassa água, eu chamei um geólogo para fazer estudar lá. Ele foi e disse que não dava água lá, porque lá só tinha, não tinha veia, só tinha água minada. Eu cavei o cacimbão, realmente deu, mas só água minada, sem veia. Aí o seu menino ia passando, aí eu falei com ele, ele fez o estudo lá, ele me dizendo que a primeira camada era com 26 metros, dava água boa, realmente deu água boa. E a outra era com 50 metros, dava água saloa. Nós cavamos e deu o cacimbão com 7.500 litros de água. A água quebrou lá, né? Eu aguo minhas plantas lá, faz tudo lá. Ok. Valeu. Bom, aqui foi um poço marcado, dá o quê? Mais ou menos uns 5 anos. 6 a 7 anos. 6 a 7 anos, mais ou menos, quando coloquei. E esse poço, quando eu coloquei, eu disse para o senhor Aglailson, que era o proprietário, que está mostrando olha isso aí. Eu botei o piquete, chamei Aglailson, né? Aglailson. Aglailson. E o filho dele, e expliquei que a profundidade estava a primeira fenda. A primeira fenda era rasa, estava em torno de uns 10, 12 metros, mas era bem pouquinha água, água boa. A segunda, que era muita água, estava em torno de uns 20 a 30 metros, mas era salgada. Essa não prestava. Então, e tinha outra fenda entre 40 e 50, que era água boa e muita. Então foi o que eu disse para ele. Chamei ele, o filho dele, expliquei, está aqui o torno. Quando o rapaz da máquina chegar, o senhor manda perfurar 30 metros, 30 metros, e isolar, porque uma das fendas é salgada, é muito. Ele fez isso com 200 e cavou por dentro, 250, chegou em 42 metros, deu 4.800 litros de água. É, tava boa, tá aí chamado. Ele vai dar uma reportagem, vou mostrar aqui. Eu marquei 10 pontos, né? Cheguei lá, fui cá, fui até lá em cima e cheguei. Andando pela fenda, eu faço a locação da fenda primeiramente, marco os pontos. Quando a varinha me detecta o melhor ponto, certo? O melhor ponto da fenda, certo? Depois, peguei o pêndulo, né? Peguei o pêndulo e fui analisar a água, a qualidade da água, certo? Então, peguei o pêndulo e o nascente é para onde? Lá, né? Não dá para ficar, vamos ver o que está certo aqui. Então fui com o pêndulo, fui descendo o pêndulo. Pronto, a primeira fendinha aqui, ó. Ela está em torno de uns 10 a 12 metros. Ela está rodando para a direita. Tá vendo? Só que é pequena. Aí eu fui baixando. Pronto, aqui está a segunda fenda. Essa fenda, olha que ela, o raio dela é bem maior, tá vendo aqui? Tá rodando maior? É salgada, certo? Essa é salgada. Se eu soltar o cordão aqui, ele roda bem mais, ó. Vendo aqui? Rotação dela. Aí eu fui descendo, parei e fui descendo. Pronto, aqui encontrei a terceira fenda. O mesmo raio da salgada, certo? Então, chamei o seu Aglailson, Aglailton também, o filho dele, ó, mesmo raio da salgada. E expliquei, o senhor vai perfurar aqui com 200 até 30 metros e isolar. Cavar por dentro, a chegar a 50 metros, entre 40 e 50, você tem uma fenda boa com muita água. E quando o cara chegou para perfurar, ele foi disso aqui, o torno, o senhor vai fazer assim, vai perfurar 30 metros e isolar a primeira fenda que está salgada. Olhou assim, se admirou, disse, eu quero ficar com a segunda, entre 40 entre 40 e 50, que é a boa. Aí foi perguntou o senhor Aglailson. Quem foi que marcou hoje? Foi o Marco Beirinho que marcou pra mim. Esse eu nunca perfurei poço assim. Aí ele foi e perfurou. Quando chegou em 27 metros, deu uma fenda salgada, chega a margar, com grafite, né? Aí ele foi, na Fortaleza, comprou os 30 metros, isolou e acabou por dentro, chegou em 42 metros. Deu 4.800 de lago de bebê. Aqui é a Fazenda São Pedro, né? Fazenda São Pedro, né? Agora você...
Realmente o que o seu Rivaldo falou, eu confirmo. Foi exatamente o reventis. Marcou bem, marcou, disse que tava, era desse jeito, a segunda fenda era salgada, mas a vazão era boa, mas era salgada. Não prestasse, eu passasse para a terceira fenda, que foi exatamente, com 42 metros. Aí, graças a Deus, não tem dinheiro que pague um posto desse. É, tudo que eu tenho para dizer é isso. Do jeito que ele disse, foi. Meu nome é Aglaí, eu sou o proprietário daqui, eu herdei do meu pai. Confirmo exatamente o que o seu menino, o seu Rivaldo falou, e ele marcou aqui no bolso. Nós estamos aqui na fazenda, num poço já perfurado. E aí eu vou demonstrar que esse poço não tem fratura, por isso que ele não tem uma sustentabilidade de água, certo? De abastecimento. Vou em direção ao poço, tá? Você pode observar que eu passo com a vara por cima do poço, o poço não baixa, a vara não baixa, certo? E nem baixo no sentido 1, nem no outro sentido. Certo? Esse poço, ele tem um aquífero, um acúmulo de água. Mas não é fratura, não é fenda. Ok? Primeiro mostrar a você, está aqui o pêndulo. Você observou lá no outro poço lá, que tanto baixou a varinha como o pêndulo rodou. E eu vou baixar o pêndulo até determinada altura e você vai observar que ele não vai rodar. Chacoalha, ele balança um pouquinho, tá? Porque tem um aquífero, um acúmulo de água, mas ele não tem fenda, não tem fratura, certo? Ó. Ok? Aqui, já vou aqui a profundidade, já quase 200 metros, 300 metros, e o boy, ele balança, você pode observar pro pêndulo que ele tá balançando, mas não roda, não faz o ciclo da água. Então ele não tem, certo? Não tem fratura. Assim foi também o segundo poço perfurado. Tem um aquífero. Aí você diz assim, ah, tem 1.000 litros d'água, tem 800 litros d'água. Tem, um cacimbão dá. Eu perfurei um poço para Quixadá, para o prefeito, ex-prefeito Quixadá, doutor Hilário Marques, na Califórnia, que deu 19.800 litros d'água a 7 metros e 20 centímetros. Um cacimbão. Mas deu 19.800 litros d'água. Quer dizer, quem quiser comparar, ver de perto, vá na Califórnia, a 30 e poucos quilômetros aqui de Quixadá, né? Distrito de Califórnia, né? Tá entendendo? Então tá lá, para todo mundo observar. Também para o prefeito de ex-prefeito, prefeito, né? Mulher do Otácio, Holanda, mulher do Otácio, Holanda. Eu também fui na Santa Rita, um poço lá, um poço lá, raso lá, com 5,80 metros, que deu 4.800 litros d'água. É abastecer Santa Rita. Aí você diz, é uma fratura? Não, é um aquífero. Tem aquífero que tem bastante água, tem que ter nada, tá? Pode secar, pode aguentar uma irrigação. Não é uma fratura. Fratura é aquela que você diz assim, ele dá 2.000 litros por hora, então você pode estar o motor puxando 2.000 litros por hora, que ele não seca nunca. Ok? Terceiro poço, furado, perfurado, nesta fazenda, na mesma fazenda. Esse poço deu seco, mas vou mostrar o porquê dele deu seco, certo? Aqui. Estou indo, vou colocar lá de cá, pronto. Você observe, a varinha está baixando, ok? Vou do outro lado. Aqui foi feito o mesmo estudo também, do mesmo geólogo, né? Aqui. Bom. Achei o sentido da fratura, eu vou andar em cima dela, né? Quando eu vou em cima, andando na fratura, ela vai baixando o melhor ponto do poço, certo? Bom, aqui baixou. Realmente o poço está centralizado, no ponto certo. Agora, radiestesista Rivaldo, por que não deu certo, não deu água? Vou lhe mostrar agora. Claro, através do meu estudo, como radiestesista,
que eu trabalho, né, com pêndulo, né? E aí você me faz a pergunta, qual? Ei, Valdo, quer que esse postão tem fratura? Tem, ele tem fratura. Esse postão tem fratura, certo? Ó, vou lhe mostrar a fratura dele. Se tem fratura, qual é o sentido da dela? Qual o sentido dela? Você está me perguntando qual é o sentido da fratura? É. Olha, veja bem o pêndulo respondendo. Ele está balançando em que sentido? Observe. Olha aí. É. Lateralmente, né? Então, eu peguei essa fratura ali, peguei dentro da lata aqui, o pêndulo balançando no sentido da fratura. E qual é a profundidade da fratura? Pronto, a profundidade da fratura, eu vou descendo o pêndulo, tá? No acordo aqui do sentido da água. Água salgada? Deixa eu achar a fenda primeiro, fratura. Pronto, aqui é a fratura. Água salgada? Não. O sentido está rodando horário. O sentido horário quer dizer que a água da fratura é boa. A água é boa. A quantidade tem bem expressa, viu? Olha, tá rodando o sentido aqui, ó. Já tem uma profundidade bem expressa. A fratura está a 100 metros? Não. Deixa eu perguntar o pêndulo para dizer. Se a fratura está a 100 metros, olha onde é que ele está, para ele me responder. Vamos ver qual é o sentido que ele roda. Ele tá rodando sentido contrário. Ele tá dizendo que não. Certo? A fratura não está a 100 metros. Está a 150 metros? Deixa eu perguntar de novo. Vai responder de novo que não, ó. Ou a fratura está a 200 metros? Deixa eu perguntar aqui de novo. Está a 200 metros? Também não. Aí você pergunta... Está abaixo de 200 metros, 210 metros. Pronto, aqui. Está mais ou menos a 210 metros. Olha o sentido que está rodando. Está me respondendo que sim. Ela está entre 200 e 210 metros. Está profunda? Está. Mas existe fratura no poço, certo? Existe a fratura. O geólogo aqui não errou. Só a profundidade que não foi certa. Ok? Mas o Pedro está me dizendo que a fratura está entre 200 e 210 metros. Ele está a quantos metros esse? Ele só está a 120 metros. Ah. Seco total. Certo? Não teve nem aquífero, né? Aqueles outros dois, nós fizemos só um, mas tem dois com aquífero. Tem um aquífero de água, um cúmulo de água. Certo? É o cúmulo de água da região. Agora aqui tem fratura. Se o poço cavar 210 metros, ele vai encontrar a fratura com água boa. Tá? É assim que eu faço o estudo, foi assim que eu aprendi no Feng Shui, nas práticas de quase 20 anos que eu faço locação, e mais ou menos há uns 13 a 15 anos que eu trabalho com pêndulo. O pêndulo me responde muitas perguntas, né? Eu apenas estou trabalhando no lado da hidrostesia, né? Na parte da água, né? Certo? É, procurando, locando água. Mas ele, se eu trabalhar realmente, especificamente com pêndulo, ele vai me responder muitas coisas que fica na incógnita, né? Tem a tendência a me responder. Obrigado. Estamos aqui agora com o empresário Geraldo Holanda, no ramo de olaria, né? Fabrica tijolos, telhas. E aí, Geraldo, quando você comprou uma máquina, aí você começou aí com o Rivaldo para marcar a marcação dos postos, né? Ele marcou vários postos para você, né? Foi, numa seca aí atrás, eu mandei perfurar dois postos, todos dois deram seco, né? Aí foi que eu tive a iniciativa de mandar marcar primeiro, para achar as fendas, para localizar as fendas para perfurar, porque sem localizar as fendas, não tem condições de dar água. É, aí o senhor adquiriu uma máquina para fazer a perfuração de poços. O senhor fez locação de poços primeiramente na sua fazenda. Quantos poços o senhor fez? Nelas foi perfurado... Sete poços. Sete poços, né? Foi certo.
7 poços. Todos eles com uma vazão boa. O Rivaldo acertou, da minha acertou 100% dos 7 poços. É, também ele falou sobre a profundidade da fenda e a qualidade da água. Você tudo bem? Também. Antes do estudo dele, né, ele dava aproximadamente a profundidade e a qualidade da água, se era salgada ou doce. Geraldo, esse poço da cerâmica, hoje ele abastece a cerâmica, nós temos tijolo em Xadá por causa desse poço. Se não tivesse esse poço, hoje eu acho que... É, justamente, quando o açude seca, quem abastece é o poço, a lacaria e a cerâmica. São dois poços nessa fazenda, né? É, o outro abastece a granja. Abastece a granja, né? Abastece. Certo. Inclusive, foi perfurar também um, quando foi locado o seu aqui, foi locar também um vizinho aqui, né? Do Kleber, né? Kleber. Que é pai do Dr. Romo. É, foi localizado, detectaram as duas fendas no seu terreno. Ele deixou uma para o senhor, não foi? E a outra marcou para seu vizinho, Kleber, né? Meu vizinho, Kleber. É, justo. É, quantos poços foi perfurado, o senhor sabe quantos poços foi perfurado com a sua máquina aqui na região do Quixadá? Entre a região do Quixadá e Choró, foi 27 poços. Quais o Rivaldo colocou, mais ou menos aproximadamente uns 20 a 25? É. Quase todos eles. Todos eles, foi? Todos eles foram, uma porcentagem boa de 95 a 96 de acerto. Pronto, a gente quer agradecer na sua pessoa, do senhor Geraldo, esse depoimento, que isso é uma matéria que a gente vai levar para ver se consegue jogar aí no diário, na TV Diário, no SBT, para que os estudos de ciência, que hoje é realmente a radiestesia, é uma ciência, é um dom dado, né? O Rivaldo trabalha com dom, é um dom dado por Deus. Ele vem pesquisar mais, está pesquisando, estudando, mas é um dom. Hoje já é ciência, já está nas faculdades, a radiestesia. É tanto que a rabdomancia, que é a radiestesia chamada, tem a acupuntura. E a medicina está usando a acupuntura, que é da radiestesia. Né? Então nós temos os profetas da chuva, também nós temos o profeta também que trabalha com água sobre o solo, né? Abaixo do solo, no subsolo. Doutor Geraldo, a gente tem que agradecer ao senhor, a gente está aqui. Aí eu tenho que comunicar o seguinte, se você for cavar poço profundo, tem que pedir para localizar primeiro. Não adianta você querer furar no abaixo ou no alto, tem que localizar a fenda, só vai com a fenda. Depois do estudo feito, que tem a necessidade de vir a marca, então não adianta.